Fala galera, eu tô aqui para mostrar para vocês que me pediram num vídeo anteriormente, num comentário do vídeo, como é que eu faço para trocar o som do carro para que ele fique com o espirro do turbo, certo? No GTA 4. É bem simples, bem tranquilo. O que você tem que fazer é alterar um nomezinho num arquivo do jogo, certo? Aqui. Esse arquivo vai estar dentro da... Aqui, ó, essa é a pasta a pasta diretório do jogo. Vem aqui em Common, tá dentro da pasta data. Eu recomendo vocês fazerem uma cópia, certo? Aí vai na pasta data. Vem aqui. O arquivo que vocês vão ter que modificar vai ser esse aqui, vehicles.id. Botão direito, propriedades, desmarca a opção somente leitura e desmarca o oculto se tiver e dá OK. Abre ele, certo? E vai estar aqui, ó. O que vocês vão ter que trocar vai ser esse nome aqui, ó. Esse aqui, ó, o segundo nome em maiúsculo, certo? Vai ter mais uns nomes assim, ó, certo? Vocês vão ter que modificar esse nome aqui, ó. Ou seja, trocar ele para Sultan RS, por esse aqui, certo? Feito isso, coloca Sultan RS nesse nome, nesse lugar aqui, antes desse aqui. Vem aqui, arquivo, salvar. Aí fecha. Fecha. E vai testar no jogo. Acha o carro que tu achou. E corre para o abraço para ser feliz. Basicamente é isso, não tem mais muito o que fazer. É isso aí então. Até o próximo.